Taina, foi bastante agora, foi bastante. Peraí, volta. Isso foi por baixo dele. É. Pegou? Tá voltando, né? Tá voltando ou não? Puxa a mangueira. Pera um pouquinho só, pera um pouquinho só. Deixa eu trazer isso. Não, puxa, porque tá prendendo ele. Não, não tá não, mais. Não, a mangueira não tá. Tá longe. Não tá mais. Vou de novo, eu tô empurrando ele. Tá, tá vindo. Peraí. Veio. Ai, graças a Deus. Ah, pecado. Vem. Meu Deus do céu. Tira uma foto dele sujo. Oh, meu Deus. Ei, hey,